Olá, estamos de volta para mais uma palestra magna, cujo tema é o nosso contexto, economia, política e as implicações para os gestores públicos. Para compor os trabalhos deste tema tão interessante, chamaremos ao palco especialistas em economia e política. Para compor o time dos economistas, eu convido o senhor Luiz Fernando Novaes. Ele é economista formado pela Unicamp e doutorando pela mesma universidade. É técnico em gestão e planejamento econômico da Fundap e coordenador do projeto Conjuntura Econômica, PIB tributável e arrecadação tributária da Secretaria de Negócios da Fazenda do Estado de São Paulo. Uma salva de palmas. Para o time dos especialistas em política, convido o senhor José Álvaro Moisés, que é professor titular do Departamento de Ciência Política da Universidade de São Paulo, diretor científico do Núcleo de Pesquisa de Políticas Públicas da mesma universidade, é mestre em Política e Governo pela Universidade de Essex, na Inglaterra, e doutor em Ciência Política pela USP. Seja bem-vindo. E para moderar a palestra, convido ao palco o jornalista com 20 anos de experiência em economia e finanças. Acumula passagens por redações de veículos como Valor, Reuters e Folha de São Paulo e atua também como consultor. Foi responsável por comunicação e marketing do JP Morgan no Brasil e gerenciou os relacionamentos do Itaú BBA e do Unibanco com a imprensa, é graduado pela PUC-Rio e possui MBA pela FIA em Informações Financeiras. Senhor Marcelo Mota, uma salva de palmas. Passa a palavra ao senhor. Estão me ouvindo? Sim. Bom dia, bem-vindos. Ao nosso painel, nosso contexto, economia, política e as implicações para os gestores públicos. Eu gostaria de abrir o debate por política, é um tema bastante palpitante, fazendo aqui uma provocação a José Álvaro Moisés. Existe uma crise de liderança no Brasil hoje? Bom dia a todas, a todos. É um grande prazer estar aqui. Eu vou direto à pergunta do Marcelo, ele tem razão, uma boa provocação. Eu acho que sim, nós estamos diante de uma crise de liderança. Quer dizer, o Brasil é um país que, nesses últimos 25, quase 30 anos, consolidou um sistema democrático. Nós somos muito mais democracia agora do que nós fomos no início do processo de democratização, para não falar, é claro, do contraste com o período do regime autoritário. Mas se nós olharmos alguns dos indicadores que nós temos, por exemplo, o Brasil tem mantido eleições regulares, controladas, um nível muito baixo de fraude, em todo esse período, e nós temos tido alternância no poder. É um sistema democrático em que forças políticas diferentes disputam e podem chegar ao poder, como aconteceu nesse período de quase 30 anos. Também, se nós olharmos, se vocês prestarem atenção, os militares hoje estão nos quartéis, estão subordinados à autoridade civil, ao Ministério da Defesa. Nenhuma força política relevante, salvo exceções muito pequenas, Black Bloc, ou eventualmente um ou outro grupo que defende o retorno dos militares, as forças políticas relevantes não estão disputando o poder através de mecanismos antidemocráticos. Então, avançamos bastante na direção da democracia. Tem alguns outros fatores que eu menciono depois, por causa do tempo, o tempo é curto, mas eu vou direto à questão levantada pelo Marcelo. Acho, no entanto, apesar desses avanços, nós temos problemas no funcionamento
do sistema de representação, em particular do papel que os partidos políticos vêm desempenhando de uma maneira muito ruim, muito negativa no que diz respeito à representação, não é? E, portanto, no processo de formação e de projeção de novas lideranças políticas. Se nós olharmos o Brasil, não é, com a crise econômica e a crise política que nós estamos vivendo, olhando pelo ângulo da crise, uma pergunta que sempre emerge: quem é capaz de propor, de alguma maneira, as palavras de ordem, a perspectiva, o horizonte que pode representar um consenso? Muito poucas pessoas têm condição de fazer isso hoje no Brasil. Nós estamos reduzidos a muito poucas lideranças, o que leva ao clima de desconfiança que a maior parte das pessoas tem em todas as pesquisas de opinião, inclusive naquelas que nós temos conduzido na Universidade de São Paulo, pelo núcleo de pesquisa que eu coordeno. Todas as pesquisas, o nível de desconfiança é muito alto. Em primeiro lugar, em relação aos governos, aos líderes. Em segundo lugar, o que é mais grave, o que é mais levanta dúvidas sobre as próprias instituições. Então, eu penso que tem uma questão aqui, que é o papel que cabe aos partidos políticos e às organizações da sociedade civil de formar, de preparar líderes, de projetá-los numa perspectiva da sua responsabilidade, por um lado, democrática, por outro lado, republicana. Quer dizer, que mantenha a ética na política, que os interesses públicos estejam em primeiro lugar, não é? E, portanto, que, num certo sentido, nós tenhamos mecanismos pelos quais a condução dos atores políticos, dos líderes, possa ser controlada pelas instituições republicanas. Acho que nós avançamos nessa direção, mas no que se refere à formação de líderes, à oferta de pessoas que são capazes de pensar os desafios que nós estamos vivendo hoje, não é? Crise econômica, inflação, ameaça de desemprego, capaz de pensar os dilemas de hoje, não é, projetados para o médio e longo prazo do futuro. Nós precisamos pensar que modelos de sociedade nós queremos. Isso não é que depende exclusivamente dos líderes, mas dos líderes políticos, as lideranças que supostamente querem assumir um perfil democrático, são extremamente importantes. E, nesse sentido, nós temos um déficit. Quer dizer, a minha resposta à pergunta do Marcelo, à provocação, é: nós estamos diante de um déficit. Como é que se resolve isso? Em primeiro lugar, nós precisamos perceber. Existe esse problema, a sociedade precisa preparar novos líderes, os partidos têm uma enorme responsabilidade nisso, mas eu acho que nós temos que levar em conta, tendo em vista um desempenho precário que os partidos políticos vêm tendo, nós temos que levar em conta que isso é também função da sociedade civil, das universidades, principalmente das universidades públicas, das organizações da sociedade civil e, de alguma maneira, também dos eleitores. A responsabilidade que os eleitores têm, nós que votamos, nós que temos a obrigação do voto obrigatório no Brasil, não é, de identificar as lideranças mais jovens que são capazes de prometer uma perspectiva nova e que, ao mesmo tempo, se submetem às regras democráticas de serem cobrados pelas instituições democráticas. Eu acho que o caminho para, de alguma maneira, para responder à crise começa por aí. Perfeito. Bom, traçado um pouco o panorama político, eu queria pedir ao Luiz Fernando Novaes que desse um pouco, pintasse um pouco a cena econômica. A gente está assistindo todo dia nos jornais um novo indicador que nos assombra em relação à economia. O déficit nas contas do governo batendo 50 bilhões, a inflação 10%, a meta fiscal abandonada para este ano e também a de inflação. Estamos num beco sem saída de estagflação? Bom dia a todos. Participar desse congresso. Hoje está um dia chuvoso, né? Ainda bem que está chovendo, mas a situação econômica é bastante grave. Então, acho que é bom, nesse primeiro panorama, começar a entender o que é crise. Há um jornal, lê um jornal,
crise. Ou se para, a crise fala sobre. A palavra crise fala sobre a crise. O que é crise? Para como funcionar? Alteração, quer dizer, desequilíbrio repentino, um estado de dúvida e incerteza, tensão e conflito. Isso quer dizer crise. Todos esses elementos estão na economia. Você pega alteração, dá um exemplo. O governo Dilma foi eleito com um discurso e mudou radicalmente a sua política econômica. Não é por derrubativo desse governo, outros governos fizeram isso, mas a Dilma foi num grau muito elevado. Mesmo que na direção certa, mas ela foi uma política confusa de alteração do que vinha sendo feito. Desequilíbrio repentino. Contas públicas. A rapidez e a velocidade que as contas públicas pioraram. Meados de 2014, havia um superávit primário de 0,5% do PIB. Passado um ano e meio, rapidamente isso se reverteu. E hoje temos um déficit de 0,8% do PIB, nominal chegando a quase 9%. Ou seja, é uma bagunça fiscal que no governo aconteceu. Estado de dúvida e incerteza. O empresário ele trabalha com a perspectiva de médio e longo prazo. Ele vendo esse cenário, desde meados de 2014, a confiança dos empresários e dos consumidores estão ladeira abaixo. Né? Então você tem um cenário de incerteza, tensão e conflito. Quando a inflação sobe, gera tensão e conflito distributivo. Tanto dentro do setor público, briga por verbas, né? Ou nos preços relativos. Quando a inflação chega a 10%, existem estudos econométricos, estudos econômicos, que o empresário ele olha mais para o futuro do que para os seus custos. Começa a perder um pouco a noção de precificação. Então, ele aumenta o preço sem olhar os seus custos, porque o concorrente do lado aumentou. Então, você cria uma situação de dificuldade de controlar a inflação. E a política econômica, vocês sabem, ela está sob xeque. Né? Não adianta elevar a taxa de juros nesse tipo de inflação. Por que a inflação subiu, no fundo? Porque o governo Dilma, em 2013, fez uma mudança no modelo de concessão da energia elétrica. O que significou isso? Na direção certa, as empresas geradoras de energia elétrica já amortizadas vendiam a energia a um preço muito elevado. Então, se você teria que... Como venceu a concessão, vamos fazer uma revisão. Só que foi feito de maneira atabalhoada, sem conversar com o mercado. Em 2013, o preço da energia elétrica caiu, todo mundo aqui sentiu. E agora, uma elevação, por quê? Ia falir o setor, uma elevação brutal da energia elétrica. Então, elevação brutal da energia elétrica, aumento dos combustíveis, explodiu a inflação. E não tem juros que dê conta disso. Então, a política econômica, nesse sentido, ela está amarrada. Ela não pode abaixar os juros, porque você tem que manter a perspectiva de metas de inflação, mas os juros não conseguem resolver a inflação que está crescendo. Então, outro indicador importante, que é meio... muita gente não entende o que é o PIB. Todo mundo aqui já ouviu o PIB. Vira e mexe, liga a televisão, é o PIB para cá, PIB para lá. O PIB é um indicador síntese. Por que ele é importante? Ele congrega, é aquele indicador que mostra como a economia está evoluindo, como se criou riqueza, que se cria riqueza nova. Ele calcula o valor adicionado e é a base do principal imposto de arrecadação do Estado de São Paulo, que é o ICMS. Em cima do valor adicionado que se paga o ICMS. Então é importante esse indicador. Então inflação e PIB são importantes na avaliação da conjuntura. E como tá, como evoluiu o PIB? É uma tragédia. Né? Primeiro governo Lula, a média de crescimento do PIB nos 4 primeiros anos, até 2008, 4,8%. Governo Dilma, sem incluir a recessão desse ano, né, encomendada entre 3,5%, eu acho que é mais para 3,5%, sem incluir 2015, deu 2% de crescimento. Menos da metade do que foi no governo Lula. E desacelerou muito a partir de 2014. Incluindo 2015,
vai dar um crescimento de 1%. É baixíssimo o crescimento, menor do que na época de crise do governo Fernando Henrique, antes da saída do Plano Real. O orçamento do Estado de São Paulo gira em torno de 110 bilhões de reais distribuídos em pagamento de salários e outros gastos sociais e tudo mais. Hoje, a queda da arrecadação em função dessa queda do PIB está em torno de 5,5%. Todos sabemos que o orçamento, 80% do orçamento, ele é rígido. Não dá para mexer. Você tem 20% para mexer. Então, essa queda de 5,5% é uma redução de quase 6 bilhões de recursos no cofre dos tesouros. Então, você vai ter que quase que mais de um terço do que é possível mexer vai ter que cortar. E o governo está fazendo. E como isso afeta a gestão de recursos humanos e de pessoas? Isso que é importante frisar. Você tem escassez de recursos, então, programas mais avançados de capacitação, treinamento continuado, sofre restrição. Você tem, o governo normalmente faz, não só o governo de São Paulo, mas todos, deu a crise, corta o cargo de comissão. Corta. Corta linear, vamos cortar. Isso impacta o RH do Estado. Por quê? Porque muitos desses cargos são lideranças, eles coordenam projetos, e o servidor público vai ter que substituir. Né? E acho muito importante, nesse momento, ter uma capacitação, um recurso mais forte que possa substituir esses que estão saindo do governo, que já saíram e vão sair até o final do ano. Né? A inflação, bom, outra coisa, posterga os concursos. A crise posterga os concursos. Né? Você não chama agora, só vai chamar o ano que vem. A inflação alta gera tensão e conflito. Os funcionários vão se apegar mais ao quê? Eu quero minha reposição salarial. Treinamento, capacitação, modernização, fica meio escondido, fica meio retido essa tendência. Vou ficar por aqui, depois eu tenho uma perspectiva sobre... Não, só falar mais uma coisinha. A política fiscal do governo Dilma está sendo completamente atabalhoada. No começo, falam, um superávit primário de 1,1. Começo de 2015. Aí viu que não vai dar, diagnóstico feito errado. Eu imagino isso. Eles não esperavam uma recessão tão forte. Passa um superávit primário, que é a diferença entre gasto e receita sem a parte financeira, para 0,15. Meados de 2015, envia para o Congresso uma peça orçamentária com déficit primário. Uma coisa... pensando que com isso ia pressionar o Congresso para aprovar as medidas. Não aconteceu. Agora, nova revisão, um superávit de 0,7 para 2016, como o Marco já falou, já tem 50 bi, já vai ser um déficit nesse ano de 0,6. Então, um esforço monumental o ano que vem. Então, é completamente errante, por isso que o nível de confiança das empresas não avança, só está caindo. Depois eu continuo. Obrigado. A enviar perguntas, acho que não estava ouvindo bem, né? Queria convidar todos a enviarem as perguntas, e por favor incluam um e-mail nessas perguntas, caso não seja possível respondê-las aqui, nós encaminhamos aos dois palestrantes para que possam responder posteriormente. Queria continuar, então, tentando desanuviar um pouco esse cenário, tão carregado quanto tempo lá fora, por enquanto. Existe alguma expectativa, José Álvaro, de qual seria o cenário mais benigno, digamos assim, que fosse capaz de resgatar um pouco a confiança do empresariado, de quem pensa em investir nesse momento, no campo político? Então, eu acho que isso depende em grande parte, quer dizer, todas as questões que foram levantadas do ponto de vista econômico, né, depende de uma liderança, de uma autoridade capaz, de alguma maneira, de criar consenso na sociedade para enfrentar todas essas dificuldades. E é isso exatamente que a crise da liderança indica. Né? Nós tivemos uma disputa extremamente aguerrida do ponto de vista da campanha presidencial de 2014. A minha avaliação é que essa foi uma disputa desequilibrada,
não é? O Partido dos Trabalhadores, a presidente Dilma, que estava disputando a reeleição, utilizou de maneira exageradamente forte todos os recursos, inclusive do Estado, que é uma coisa que, do ponto de vista do sistema democrático, é desigual, que cria, ao invés de levar em conta a igualdade da disputa, desequilibra, não é? Mas, ainda assim, foi uma disputa extremamente acirrada e, como nós sabemos, a maior parte das promessas, das indicações de orientação de governo que foram feitas pela candidatura que venceu com uma margem de votos, como nós sabemos, muito pequena, a maior parte das promessas, das indicações e, num certo sentido, daquilo que poderia ser fatores para criar confiança, não é? Foram exatamente no início do governo, foi demonstrado, foi indicado, não é, que o governo adotou as políticas e os procedimentos contrário àquilo que tinha indicado na campanha. Então, é evidente que isso gera, não é, gera desconfiança na sociedade, desequilibra o modo como os diferentes segmentos podem responder ao que é a expectativa, o que são as expectativas da sociedade, não só as expectativas dos eleitores na campanha, mas as expectativas usuais da sociedade, não é, em relação a enfrentar os nossos principais dilemas. Não é? O Brasil avançou na direção de alguns indicadores sociais, desde o governo Fernando Henrique Cardoso, não é, dos anos 90, há uma tensão maior para a questão social, mas os desequilíbrios são muito grandes ainda, são evidentemente muito grandes. A ideia de que nós formamos uma nova classe média que ingressou no consumo, não é? Evidentemente é uma coisa importante, mas a questão das desigualdades não se resolve apenas pela participação no consumo. A distribuição da riqueza continua-se de uma maneira extremamente desigual no Brasil. Em relação a isto, não é? O que o governo propôs, as perspectivas que foram indicadas, foram todas elas contraditadas, contrariadas a partir do início do governo. Então, nós temos uma crise, não é, que se expressa na economia, se expressa no funcionamento da política, mas se expressa também nesta incapacidade do governo de gerar confiança na sociedade, ter o apoio da sociedade, ter a participação de diferentes segmentos da sociedade para enfrentar os principais desafios. Como é que nós podemos resolver isso, né? Na situação que nós estamos, tem duas possibilidades mais visíveis. A primeira seria da presidente Dilma e do governo do PT reconhecer os erros que cometeram na condição da economia, na condição da política do país, e, eventualmente, renunciarem, saírem da sua função, não é, para abrir a possibilidade de um outro entendimento, de um outro consenso. Acho muito difícil que o PT e a atual presidente caminhem nessa direção. A segunda possibilidade é aquela que diz respeito ao exame da abertura de um processo de impeachment. Evidentemente, impeachment não é uma solução normal, não é uma solução de todo dia para o funcionamento da democracia. É uma situação excepcional e que se refere àquela situação quando nós já não temos mais nenhum outro limite para mudar a política, não é? Então, apelar para o impeachment, tendo em vista a existência de provas, principalmente no que se refere a crime de responsabilidade. Eu acho que nós estamos nesta situação hoje no Brasil. E é muito difícil saber se esse é o desenvolvimento que vai seguir. Porque, como nós sabemos, o governo da presidente Dilma, desde o seu primeiro mandato, formou uma coalizão majoritária, que provavelmente é uma das maiores coalizões parlamentares que se tem notícia em toda a história republicana brasileira. Ou seja, tem muita força, muito apoio do ponto de vista de partidos que querem se beneficiar e, de alguma maneira, disputar benefícios do governo. Compartilhar não tanto programa de governo, não tanto perspectiva que enfrente os dilemas da sociedade, mas compartilhar o uso, não é, as prerrogativas que a ocupação de cargos, de ministérios, de diretorias, inclusive de empresas estatais, como é o caso da Petrobras, não é, facilitem para esses partidos. Então, desse ponto de vista, a presidente tem o governo, o sistema de governo, não é, a presidente e o PT têm alguma margem
para evitar o processo de impeachment. Mas eu penso que nós estamos na dependência de uma maior pressão, em primeiro lugar, dos partidos de oposição. Acho que os partidos de oposição, que poderiam ter tido uma condução nesta crise para indicar alternativas, para mostrar que o país pode ter um outro desenvolvimento, para mostrar que nós não estamos longe de possibilidades de resolver os nossos problemas, apontando alternativas, mas a oposição tem tido uma condução, a meu juízo, um desempenho errático. Não é? Ora vai numa direção, ora vai na outra direção, e nesse sentido, ao invés de indicar uma possibilidade de saída da crise, tem, digamos assim, tergiversado, para usar uma expressão, não é? Haja visto agora no que diz respeito a todas as denúncias que foram feitas em relação ao presidente da Câmara dos Deputados, o deputado Eduardo Cunha. A oposição, pensando no impeachment, deixa de fazer pressão contra uma figura que, com todas as indicações que existem até agora, precisa sair da sua função de presidente. Não é possível imaginar que um processo de impeachment legítimo seja conduzido por alguém que tem o rabo preso, que tem todas as indicações, que não apenas o Ministério Público brasileiro indicou, mas o Ministério Público da Suíça mostrou contas ilegais, contas escondidas, que vêm há mais de 20 anos, não são contas de agora. Não é? Então, desse ponto de vista, eu penso que nós estamos num dilema. Infelizmente, não é, para responder à pergunta do Marcelo, seria muito melhor se eu pudesse indicar, ou pelo menos sugerir para o debate, não é, uma linha de desenvolvimento, de saída da crise, que fosse clara para todos nós. Não é tão simples assim. Acho que isso se deve ao papel do governo, o papel do governo do PT e da presidente Dilma, inclusive a condução recente que o ex-presidente Lula tem tentado fazer, acordos que muitas vezes são feitos longe dos olhos do público, portanto, sem possibilidade de transparência, de conhecimento e, portanto, de fiscalização, não apenas a condução dessas lideranças, mas, num certo sentido também, essa condução errática da oposição. Acho que, nesse sentido, nós chegamos a um ponto, nós chegamos a um momento da crise da vida política brasileira e da crise em que é necessário aumentar a pressão popular. Nós precisamos que mais associações, instituições da sociedade civil e, ao mesmo tempo, que os próprios eleitores, os próprios cidadãos, de alguma maneira, interfiram mais, expressem a sua opinião para os seus deputados, eventualmente para os partidos com os quais se identificam. Nós precisamos de mais participação da sociedade para podermos sair dessa crise. Eu quero aproveitar essa menção que eu fiz aos partidos para indicar um problema. Parte do problema da crise de liderança tem que ver com a crise dos partidos. Os partidos políticos que, no início do processo de democratização, tiveram um papel importante no Brasil, não é, para nos permitir transitar da ditadura, do regime militar, para a democracia, foram progressivamente perdendo conteúdo e se distanciando da população. Essa distância dos partidos da população aumenta a crise de representação. As pessoas se sentem menos representadas. Não é? Se nós observarmos bem, os partidos brasileiros, não é, a maior parte deles são partidos oligarquizados. São oligarquias que se perpetuam na direção dos partidos sem abrir a participação para os seus simpatizantes, para os seus votantes, para os seus filiados. Algum tempo atrás foi feito um levantamento de quais são as direções dos partidos e se verificou que, na maior parte dos casos, ao longo do tempo, permanecem as mesmas pessoas e que, nessa perspectiva da oligarquização, acabam colocando na direção dos partidos pessoas da sua própria família, o que significa que a participação diminui. E, se vocês prestarem atenção, além disso, quando os partidos escolhem programas e candidatos, muito raramente, diferente do que ocorre, por exemplo, no sistema de primárias nos Estados Unidos ou no sistema de consulta de alguns partidos no contexto europeu, com o partido trabalhista inglês, não é? No caso brasileiro, os eleitores, os votantes e os simpatizantes não são por nada consultados sobre a definição de programas e de candidatos dos partidos.
Eu acho que chegou, nós chegamos a um ponto, a um momento em que é preciso mais participação dos cidadãos, das pessoas comuns, pressionando mudanças no sentido dos partidos, para que eles possam retomar a sua responsabilidade no processo democrático brasileiro. Acho que isso é uma coisa que nós precisamos fazer agora, sob pena dos efeitos da crise aumentarem e a ausência de saída também ficar cada vez mais dramática na situação brasileira. Já estamos vivendo um pouco as consequências dessa falta de previsibilidade de um programa, né? A eleição teve, foi, isso foi bastante visível, né? Nenhum partido, os principais estados, à exceção de um, ninguém apresentou um programa de governo consistente no início ainda da eleição. Todos foram apresentados no curso do pleito e no final, e muitos sequer apresentaram um programa de verdade. Estamos vendo aí o desgoverno resultante disso, né? Isso redunda na economia, então não temos uma expectativa de uma confiabilidade maior por parte do governo. Temos alguma perspectiva de conseguir retomar o compasso na economia em 2016 ou deve ser novamente um ano de contração? Eu acho que em 2016 o cenário básico é de contração, menor do que nós estamos vivendo, mas de contração. Comentando um pouco o que o Álvaro falou, dentro do próprio governo tem o chamado fogo ali. Se você toma uma direção de política econômica, que o governo decidiu, vamos fazer o ajuste fiscal, não ajuste pelo ajuste. O debate fica muito, muito polarizado. Aqueles contra, aquelas pessoas que são contra o ajuste, parte considerada do PT, não temos que dar crédito, fazer a economia rodar e estimular o consumo. E o mercado, mais a ortodoxia, corta. Esse é o mote. Eu acho que tem que ser diferente. Todo ministro de centro, ministro da Fazenda, ele vai fazer um pouco de heterodoxia, um pouco de heterodoxia. O debate que está contaminado. Então, não, aparentemente, não tem uma saída de curto prazo. Né? Agora, como é que funciona a roda da economia? 2013 para 2014, os empresários olharam o país e falaram: opa, o negócio está estranho, vamos tirar o pé do investimento. Pararam de investir. O que é investimento? Criação de nova capacidade produtiva, possibilidade de novos empregos, para de investir. O consumo ainda vinha crescendo pelos estímulos que o governo Dilma replicou. Aí tem que fazer um parênteses. Ela usou o mesmo mecanismo que o governo Lula fez na saída da crise, que deu certo. Estimular o consumo, reduziu o custo de investimento, e ela dobrou a aposta e deu mais incentivos para a empresa, por exemplo, desoneração da folha de pagamento e outras coisas mais. Só que foi dado esse incentivo sem meta. O incentivo é dado, tem que ter começo, meio e fim. Se perpetuou. O que resultou nisso? Uma grave crise fiscal. Por quê? A parte social é difícil de cortar, então você caiu a arrecadação, veio a recessão, caiu mais ainda a arrecadação. Então você monta uma política econômica no caminho certo, mas com fogo amigo. O PT, o Lula, conversa com a Dilma uma coisa, dois dias depois ele fala outra. Tem vários exemplos. Então fica uma histeria, né? Então a confiança não volta. Então por isso que eu acho que 2016 vai ser um ano de ajuste muito forte, mas se você pegar os dados do FMI, eles fazem projeções para a América Latina e para o mundo inteiro. Para 2016, o Brasil só está acima da Venezuela. É um dado muito frio. O Brasil não é a Venezuela. Nós temos uma estrutura produtiva, nós temos uma das maiores empresas de aviação. A Petrobras, esse é outro caso à parte, é uma das maiores empresas do mundo no setor de petróleo. Tudo bem, dilapidada, mas eu acho que o problema vai sair mais forte desse processo de limpeza que está sendo feito. Então, o Brasil tem uma estrutura produtiva, as indústrias estão aqui, tem uma vocação propositiva para produzir, inventiva,
tem exemplo de vários setores, setor farmacêutico, setor de alimentos, o agrobusiness. Então, não somos a Venezuela, mas a bagunça está tão grande que, olhando um único indicador, que é o PIB, estamos muito mal. Então, dois, o cenário básico é de retração em 2016 para 2000. Mas, pensando num cenário um pouco mais positivo, mas com menor probabilidade, resolvida ou encaminhada a questão política, que passa. Encaminhada a questão política, tem duas reformas que o governo tenta fazer há anos e não consegue. Reforma política, que não dá mais para ter esse esquema, esse presidencialismo de coalizão, não dá para ter, tem que mudar. E a reforma tributária. O sistema tributário brasileiro é um dos mais anacrônicos do mundo. Né? Se cobra muito imposto, a carga tributária é alta, 35%, próxima dos países desenvolvidos, mas tem países que é muito mais do que isso. Mas por que ela é tão alta? Porque a sonegação é muito alta. Se cobra muito, porque se sonega muito também. E a Operação Lava Jato e toda essa limpeza que está sendo feita demonstra isso. As empresas cobram mais. Né? Falando em limpeza, falamos na Petrobras, sair melhor do que... dessa situação toda e nessa limpeza, gostaria que vocês falassem, primeiro, Zé Álvaro Moisés, sobre o protagonismo das instituições versus esse ocaso dos líderes personificados que nós estamos observando, figuras na presidência da República, do Congresso, ou mesmo na Justiça, versus o papel dessas instituições. Obrigado. Nessa limpeza ou nessa em tentar colocar as coisas no rumo. Existe uma perspectiva positiva nisso? Então, eu vou aproveitar essa pergunta do Marcelo para sugerir uma maneira de olhar para esse problema, uma abordagem para esse problema. Usualmente, comumente, quando a gente fala de democracia, a maior parte das pessoas pensam sempre que democracia é a possibilidade de escolher governos por eleições. Então, num certo sentido, é como se a gente dissesse: democracia implica na existência de algumas liberdades para poder escolher governo. E, claro, implícito nessa expectativa é a ideia de que, escolhendo o governo, nós escolhemos políticas públicas, em direção ao governo vai. Deveria ser assim, não é? Agora, veja que no exemplo do governo Dilma, que foi eleito com uma série de promessas, que depois, uma vez chegando no início do mandato, contrariou todas as promessas, mostra uma coisa que é comum para qualquer governo, aliás. Nós, eleitores, temos um poder, uma capacidade de escolher, mas nós não temos capacidade de um controle absoluto sobre uma liberdade relativa, uma autonomia relativa que aquele que é eleito, quando chega lá, tem para eventualmente mudar as políticas. Por esta razão, eu acho que nós devemos pensar a definição de democracia não exclusivamente aquele sistema em que se elege as pessoas, mas o sistema que tem um conjunto de instituições de controle, de fiscalização, que permitem, ao longo do tempo, não apenas de 4 em 4 anos, quando se faz a escolha de quem governa, mas ao longo do tempo, ao longo dos 4 anos, permita que nós, eleitores, que em tese somos os soberanos na democracia, podemos ter algum mecanismo de controle, de fiscalização e, principalmente, de controle quando se trata da existência de abuso do poder. Isso remete para um conceito, eu tenho usado muito isso nas minhas pesquisas na Universidade de São Paulo, mas não sou o único no Brasil nem no mundo, o conceito de qualidade da democracia. A qualidade da democracia é um indicador que mostra que o sistema democrático ele não funciona apenas tendo eleições livres e uma disputa eleitoral razoável, sem fraude. Ele depende, como o Marcelo sugeriu na pergunta dele, fundamentalmente de um conjunto de instituições que fazem a mediação, que organizam o modo como nós queremos que o governo funcione.
são, em primeiro lugar, as instituições de representação, quer dizer, o Congresso Nacional e os partidos políticos. Em segundo lugar, o sistema judiciário, não apenas a Justiça Federal, a justiça que se desdobra nas várias regiões do país, mas o Ministério Público e algumas instituições auxiliares, como os tribunais de conta, principalmente o Tribunal de Contas da União, que é um órgão assessor do Congresso Nacional, e os tribunais de conta dos estados. É esse conjunto de instituições que nos permite falar, em relação a alguns países que avançaram o seu sistema democrático, não é? Da existência de do que nós chamamos um sistema de integridade, ou seja, um sistema em que algumas instituições fiscalizam as outras e, quando é necessário, cobram, investigam, denunciam e, se for o caso, indicam na direção da punição, não é? Eu penso que no Brasil nós avançamos alguma coisa nesta direção. Acho que essa é um tom otimista do que aconteceu no Brasil nesses últimos 25, 30 anos. O Ministério Público saiu da Constituição, da Constituinte de 1988, muito mais forte do que ele era antes. O Ministério Público é hoje uma cidadela da cidadania, dos cidadãos, para verificar o que está acontecendo. Gastos públicos, a maneira como os governos estão se conduzindo, inclusive, em alguns casos, se governos federal, estaduais e municipais estão respondendo a direitos que foram incluídos na Constituição. Então, o Ministério Público ganhou uma grande autonomia, cresceu, se desenvolveu. Em segundo lugar, a Polícia Federal. A Polícia Federal no Brasil, não é? Desde o governo Fernando Henrique, mas nos últimos governos também, ganhou um grau de autonomia, de profissionalização muito maior. E, em terceiro lugar, a Justiça. A Justiça vem passando por um processo de mudanças extraordinariamente importantes no Brasil. Em primeiro lugar, com a criação do Conselho Nacional de Justiça. Em segundo lugar, com a emergência, a exemplo do juiz Sérgio Moro, da Operação Lava Jato, de uma nova geração de juízes que tem, na sua perspectiva, uma dimensão republicana extremamente forte e arraigada. Então, eu diria, em resposta à pergunta do Marcelo, eu diria que nós estamos caminhando na formação de um sistema de integridade. Nós estamos muito no início, nos primeiros passos desse sistema. Mais autonomia da Polícia Federal, que investiga e, quando é o caso, denuncia, como tem sido o caso em muitos casos do Brasil, como às vezes a televisão e a imprensa indica. Um Ministério Público que cada vez mais, não é, está denunciando não apenas os pequenos criminosos, por assim dizer, mas inclusive figuras do mundo empresarial e do mundo político, como é o caso agora dos donos e dos presidentes das grandes empreiteiras do Brasil que foram incluídos na Lava Jato, não é? E uma Justiça Federal que está sendo mais rigorosa. É claro que esse sistema pode regredir, ele pode ser puxado para trás, por assim dizer. Depende de apoio da população, depende de apoio dos cidadãos e depende de que todos nós tenhamos clareza que estas instituições do sistema de integridade são uma segurança de que o sistema democrático funciona levando em conta interesse público e não apenas interesse privado de facções, de pequenos grupos. Isso depende de atividade, de uma presença ativa dos cidadãos brasileiros no sentido de apoiar essas instituições do sistema de integridade e, ao mesmo tempo, de nós cobrarmos, nós denunciarmos, nós, de alguma maneira, saímos de uma postura usual dos brasileiros, que é uma quase passividade, permanecer todo mundo em casa, de alguma maneira, sempre esperar que vai ter um líder que vai fazer por nós ou que vai ter um partido que vai resolver, e nós temos pouco envolvimento. Eu acho que chegou a hora de mudar esse padrão. É uma mudança do padrão, inclusive da cultura política, necessária para darmos mais qualidade para o sistema democrático. A grande pergunta hoje no Brasil não é se tem democracia, nós temos democracia. A pergunta é qual é a qualidade do sistema que nós temos. Nós podemos ter mais qualidade para responder melhor ao interesse público, mas depende também da nossa participação. Ela já melhorou, é possível dizer isso, nesse amadurecimento, 30 anos aproximadamente de nova democracia? Já pode-se dizer que a qualidade é melhor do que ela era
visivelmente melhor do que ela era, sei lá, 10 a 15 anos? Não, eu acho que é melhor. Eu acho que é preciso ter muito equilíbrio na análise dessa situação. Por um lado, nós avançamos. Vejam bem, eu mencionei de partida alguns fatores, que eu vou me permitir repetir. Se nós tivermos eleições periódicas, de acordo com aquilo que está previsto na legislação, na Constituição, ninguém burla a existência dessas eleições, com graus de fraude, de um controle da justiça eleitoral muito maior, é um ponto positivo. Se nós tivermos também, não é, como nós tivemos no Brasil, muitas vezes, períodos muito longos de intervenção militar, intervenção totalmente indevida, anticonstitucional, autoritária, antidemocrática na política, se nós tivermos um grau de controle em que os militares se circunscrevem aos seus papéis profissionais nos quartéis, sobre a liderança de líderes e autoridades civis, também é um sinal positivo. Nós avançamos também um pouco nessa direção. Se nós tivermos uma disputa eleitoral que não, para enfrentar, como foi mencionado pelo meu colega, os principais conflitos econômicos e sociais do país, não através da brutalidade, da violência, mas através de meios pacíficos, nós também avançamos no sentido do sistema democrático. Então, eu diria que em relação a estas coisas, nós tivemos alguns avanços, não é? E também no funcionamento dos nossos três principais poderes, executivo, legislativo e judiciário, tem uma relativa autonomia hoje entre esses poderes. Agora, tem problemas muito graves ainda para serem enfrentados, que afetam a qualidade. Vejam bem, em primeiro lugar, o sistema de representação. Nós temos um sistema de representação através do sistema proporcional de lista aberta, acoplado com as coligações que a legislação, num determinado momento, introduziu, que muitas vezes faz com que, por exemplo, o voto dos nossos compatriotas de alguns outros estados vale mais que o voto do eleitor de São Paulo. Há um desequilíbrio. Isso não é bom para a representação, não é? Também, muitas vezes, nós escolhemos um candidato de um partido e, através dos votos que os candidatos do partido recebem, elege pessoas de outros partidos, em alguns casos, até com orientação ideológica completamente oposta ao primeiro caso. Isso desequilibra a representação. E eu queria mencionar, por último, uma questão. Claro que tem muito mais questões para mencionar, mas o tempo é sempre curto, nós temos que resumir as questões. Como no plenário de hoje eu vejo um grande número de mulheres, eu queria chamar a atenção para o fato de que o nosso sistema tem uma desigualdade na representação dos brasileiros no Congresso Nacional. As mulheres estão representadas apenas 9% no Congresso Nacional. Para um sistema democrático que quer ampliar a sua democracia, eu diria que isso é muito pouco. Cresceu um pouquinho nas últimas eleições, de 6,5%, 7% para 9%, mas ainda é muito pouco. Claro que alguém sempre pode dizer, bom, as mulheres estão representadas por parlamentares que são homens, não é? É possível que sim, mas eu tenho dúvida sobre isso. Quando nós fazemos pesquisa e olhamos as preocupações, os temas que as mulheres querem trazer para o debate da democracia, muitos desses temas não são levados na apresentação de projetos e na discussão de plenário pelos representantes masculinos, pelos homens, né? Então, temos um problema aqui. Temos um problema no que diz respeito ao sistema de representação. É evidente que isso afeta a qualidade da democracia brasileira. Há alguns outros fatores também que poderiam aumentar essa discussão sobre a qualidade. Por exemplo, isso, várias perguntas que chegaram aqui tratam da questão de treinamento, preparo, de melhores condições para a atuação do servidor público, que é o papel, estamos falando essencialmente do papel das pessoas que estão sentadas aqui na plateia. Queria perguntar sobre isso, sobre a melhoria de qualidade e produtividade, quais são os caminhos viáveis nessa situação que nos encontramos economicamente para melhorar a qualidade do atendimento público, para propiciar aos gestores as condições para a melhoria dessa qualidade do atendimento ao público. É possível fazer isso? Queria que você comentasse isso, falando um pouco da questão de tamanho do Estado que comporta a nossa conjuntura. Eu acho que sim. Você tem que ter, nesse momento, também na crise, apesar da escassez de recursos, a
vontade política, a vontade de melhorar tem que prevalecer. Então você tem que fazer capacitação. O desafio é enorme, porque você tem a nova teoria do conhecimento, as novas plataformas de redes sociais, tudo isso já influenciando o trabalho do seu grupo. E vai crescer assim cada vez mais. Então tem que ter uma política estrutural do governo para capacitar os seus servidores para os desafios. Mas para isso você precisa saber quais são as prioridades do governo. O governo estadual, o governo federal tem que colocar essas prioridades e adequar a sua estrutura de carreira ao que vem pela frente. Né? Isso tem que ser feito. Tem qualidade, tem pessoas para fazer, tem material humano, é uma vontade política que tem que ser direcionada. Isso é a minha opinião. Só falando um pouco mais da reforma tributária, que é necessário, que ninguém consegue fazer. Esse governo conseguiu, no governo passado, alguma coisa, mexer na alíquota do ICMS interestadual, um detalhe técnico, melhorou um pouco a guerra fiscal, mas você tem algumas jabuticabas tributárias que são impressionantes no paraíso. A Receita Federal divulgou no primeiro semestre imposto de renda por faixa. Imposto de renda era por faixa de renda, coisa que ela não fazia. Ficou claro que os super ricos pagam muito menos imposto de renda do que a classe média e a classe média alta. Por exemplo, são 26 milhões de pessoas que pagam imposto de renda no país. O 0,3% são super ricos que ganham em média 4 milhões por ano e tem um patrimônio de 17 milhões, pagam somente 2,7% da sua renda de imposto de renda. Por quê? Porque eles são ou donos de empresas ou profissionais diversos que têm empresas que ganham dividendos que são isentos pela legislação, tudo dentro da regra. Agora, aquela faixa intermediária que tem mais ou menos 1,5 milhão de pessoas que ganham até 180, 200 mil reais por ano, tem um patrimônio de 600 mil reais, pagam 15% da sua renda. Então, a reforma tributária tem que ser feita, tem que se pensar um sistema mais justo de tributação. E não avança, porque a questão política fica em segundo plano. Hoje não se discute nada no Congresso, a não ser renúncia do Cunha, impeachment da Dilma. Então o país realmente está trabalhando. Nesse sentido, eu acho, por isso 2016 ainda é um ano difícil, porque vai ser muito difícil resolver isso de uma maneira rápida. Uhum. Né? Entendi. Bom, nosso tempo já está quase se esgotando, temos alguns minutos. Eu gostaria de pedir algumas considerações finais dos dois, mas principalmente insistindo um pouco nessa questão que eu acho que é a principal questão aqui que vem trazendo, que trazem essas perguntas que foram enviadas pela plateia. Qualidade no serviço público, como trabalhar isso na situação de crise, ou seja, esse setor que não para e dá continuidade a esse sistema de integridade e a democracia, como você citou, José Álvaro. Como manter isso, como alimentar isso, sustentar isso a curto e médio prazo, a despeito dessa situação que parece deixar todo mundo de mãos atadas? Eu queria aproveitar essa questão levantada pelo Marcelo para dar uma informação de resultado de algumas pesquisas que nós temos feito que afeta a visão que as pessoas têm, as pessoas comuns, entrevistadas, têm sobre o serviço público. Quando nós perguntamos o que é necessário para as pessoas terem confiança, os entrevistados confiarem nos serviços públicos que são oferecidos pelas diversas instâncias, federal, estadual, municipal, duas questões mais importantes emergem. Em primeiro lugar, tratamento igual do usuário em face do serviço que ele está demandando. As pessoas falam, nós queremos igualdade, nós queremos ser tratados de uma maneira igual. Em segundo lugar, atenção dos funcionários, prestar atenção nas reclamações que as pessoas fazem sobre o funcionamento do sistema. Eu estou me permitindo, são as duas, tem outras questões, mas são as duas mais importantes que aparecem, percentualmente. Né? Eu estou me permitindo chamar atenção para isso, porque algumas das questões que eu mencionei antes, que diz respeito ao funcionamento do sistema de integridade no Brasil
e que pode melhorar a qualidade da democracia, em grande parte, se vocês me permitirem, depende da responsabilidade que as senhoras e os senhores têm nas suas mãos no que se refere ao planejamento, implementação e realização dos serviços públicos. Acho que as pessoas que estão nas atividades de administração, principalmente dos serviços públicos, têm uma grande possibilidade, têm uma enorme responsabilidade, mas, ao mesmo tempo, uma grande possibilidade de dar uma contribuição para a melhoria dessa qualidade da democracia brasileira com esta atenção ao usuário, não é? Claro, temos que levar em conta, em primeiro lugar, quais são as demandas que os usuários têm, quais são os principais problemas que as pessoas identificam. Mas em cada serviço, em cada área, também esse cuidado, essa atenção em tratar de uma maneira universal, impessoal, e ao mesmo tempo responder a essa expectativa que as pessoas têm para criarem confiança, responder a esses dois quesitos fundamentais. Tratamento igualitário, conseguir entender que os direitos implicam em igualdade no acesso aos serviços. E, em segundo lugar, a atenção dos funcionários àquilo das pessoas que atendem, que têm essa enorme responsabilidade, àquilo que as pessoas entendem que são as suas demandas, os seus problemas. Acho que são dois pontos que podem, levados em consideração, de alguma maneira amarrar algumas coisas que eu disse antes. Quando eu digo que tem uma crise de lideranças no país, significa que, em parte, nós esperamos que, desse volume de pessoas que está aqui hoje, surjam pessoas, lideranças, líderes de serviços, de administração, com uma cabeça nova, capaz de entender os dilemas que nós temos no Brasil e, ao mesmo tempo, oferecer soluções novas. Portanto, dizer que tem uma crise não é apenas uma observação negativa. Claro que é abrir a porta para aquilo que a crise oferece como oportunidade, no sentido de um melhor atendimento, mas, ao mesmo tempo, também das pessoas tomarem iniciativas novas para responder os desafios que nós estamos vivendo hoje com a crise econômica, social e política do Brasil. Tem uma questão final que eu gostaria de mencionar, não vai ter tempo suficiente, não é? Mas acho que algumas das questões relativas ao mau funcionamento do sistema democrático remete para o tema da reforma política. Eu mencionei o tema da representação e mencionei várias vezes o problema do mau funcionamento dos partidos políticos. Em relação à representação e ao funcionamento dos partidos, hoje nós temos mais de 30 partidos políticos no Brasil, sem que isso represente efetivamente posições que estão na sociedade. Nós temos muitos projetos no Congresso Nacional no sentido de corrigir essas distorções e esses déficits. Então, nesse sentido, há uma atenção que nós temos que ter, é de apoiar aquelas pessoas, aqueles parlamentares, aquelas forças políticas que estão caminhando, apontando na direção da reforma política. Novaes, qual o impacto disso sobre o mercado de trabalho e qual o papel do setor público como líder desse movimento de sustentação do mercado de trabalho em meio a essa crise? É muito importante, porque a questão do Estado grande, do Estado mínimo, é uma questão lateral, porque o Estado vai ser grande. A questão é, o Estado tem que ser forte. Tem que ser forte na sua direcionamento de uma política de longo prazo, coisa que não está sendo feita. Né? Agora, o mercado de trabalho, na crise, é o último setor que vai sofrer e ele amálgama a crise. Nós temos hoje no Brasil um fechamento de mais de 1 milhão de postos de trabalho formais. Em São Paulo já está batendo 300 mil postos de trabalho sendo fechados. Então, o setor público e os servidores públicos têm, a demanda vai aumentar para eles. A pressão de serviços melhores prestados vai aumentar. Então, o governo pode tentar fazer os ajustes sem demitir funcionários, capacitá-los da melhor maneira possível para enfrentar a crise e tentar direcionar o planejamento estratégico para 2017, 2018, 2020. O que o país vai ser em 2020? Se perguntar para alguém hoje, alguém análise descer aqui, um alienígena, ele fala, ninguém sabe.
não tem, a política está bagunçada, a política econômica vai para qualquer lado. Então, eu sou um pouco otimista, eu acho que o país tem vocação para o desenvolvimento, como já mostrou no passado, mas o desafio é muito grande. Bom, nosso tempo, infelizmente, se esgotou. Gostaria de agradecer muito aqui a participação do economista Luiz Fernando Novaes e do cientista político José Álvaro Moisés. E a participação de todos vocês, gostaria de aproveitar para convidá-los para participar do próximo painel Economia Política da Corrupção, Gestores Públicos e as Questões Éticas. Muito obrigado, bom dia a todos.